Embaixadores e embaixadoras da liberdade, estou de volta para mais uma super live. Então já pega papel, já pega caneta e já comece a aquecer o seu cérebro aí. Bora! Já começa a aquecer o seu cérebro aí, anotando assim, ó. Decisão muda destino. Ei, anota aí, vai. Decisão muda destino. Já aqueça o seu cérebro aí, anotando também assim, ó. Decisão muda condição. Anota aí, vai. Já chega na live anotando assim, ó. Decisão muda condição. Cadê? Eu quero ver. Eu não tô vendo você escrever ainda. Vai, escreva isso aqui pra mim, vai. Decisão muda condição. Anota pra mim. Decisão muda destino. Vai, anota. Decisão muda condição. Anota aí. Decisão muda destino. Decisão gera milhão. Decisão gera milhão. Já chega anotando, mete a mão no botão do coração. Vamos pra cima e vai que dá, bora. Decisão muda condição. Decisão muda condição. Bora. Ó, já solta uma risada milionária aí na sua casa, acordar o dia desse jeito. Ô, Thaísa, ô, Eric, Leandro, acordar o dia já ó, com um sorriso no rosto é diferente. Você já manda, você já manda uma mensagem diferente pro seu cérebro. Eu já acordo dizendo pra mim assim, hoje vai ser o melhor dia da minha vida inteira até então. Hoje vai ser o melhor dia da minha vida inteira até então. Que tal você falar aí na sua casa isso agora, hein? Hoje vai ser o melhor dia da minha vida inteira até então. Que tal? Hoje vai ser o melhor dia da minha vida inteira até então. Aí o que que você faz? Você fecha os olhos. Aí você começa a visualizar coisas poderosas acontecendo. Você começa a visualizar pessoas ligando para você para dar a notícia que determinada coisa foi resolvida. Você começa a visualizar você tendo uma conversa extraordinária com seu pai, com a sua mãe, com o seu time, com seus colaboradores. Você começa a viajar pelo seu dia. Construa o seu dia. Ei, não seja uma pessoa simplesmente reativa. Seja uma pessoa construtiva. Seja uma pessoa construtiva. Construa as cenas de um dia extraordinário agora. Ei, a mudança. Sabe aquela mudança que você quer? Ela pode acontecer num instante. Agora eu preciso que você entenda que a mudança, ela começa aqui, ó. A mudança começa aqui, ó. Ela começa na mente. Ela pode acontecer num instante, mas ela começa aqui, ó. Exatamente na mente. E novos resultados exigem novas ações. Novos resultados exigem novas ações. Bora? Então assim, ó, querido, 5 poderosos hábitos, 5 hábitos poderosos para enriquecer. É o tema da live de hoje. Bora? 5 poderosos hábitos para enriquecer. 5 hábitos poderosos para enriquecer em 2023. Em 2023. Bora. Bora. Vamos lá, senhores. Ó. Primeiro super hábito para você enriquecer em 2023. Primeiro super hábito. Querido, é o hábito de usar as palavras de poder. Primeiro super hábito, Paulo, é o hábito de usar as palavras de poder. Primeiro super hábito, usar as palavras de poder. Acredite, querido, acredite. As palavras que saem da sua boca, elas emitem uma vibração. Ei, elas emitem vibração. E o universo responde ao que você vibra.
Não interessa se você acredita ou se você deixa de acreditar. Não é sobre isso. Você não tem como fugir disso. O universo responde ao que você vibra. O que que você está emitindo para o universo agora? O que que você está emitindo? Ei, atração. E como é que você pode fazer para você mudar a sua frequência agora? O que que você pode fazer para você ter um dia completamente extraordinário? Comece a emitir palavras de poder. Ô Tainara, make-up. Entenda uma coisa. Lá no primeiro livro de Reis, capítulo 17. Primeiro livro de Reis, capítulo 17. Eu tenho uma das maiores demonstrações do poder da palavra. Várias vezes o profeta Elias fez coisas em nome do Senhor, sob a palavra do Senhor. Mas teve um determinado dia, Silvânia, teve um determinado dia, Lidiane Fiuza, que o profeta Elias estabeleceu o seguinte: vai parar de chover em Israel e só voltará a chover sob a minha palavra. Presta atenção no que eu estou te falando. Sob a minha palavra. Elias não disse: vai chover de acordo com a palavra do Senhor. Não. Não. Escuta aqui. Ele falou assim: vai chover quando eu quiser. Vai chover sob a minha palavra. Eu, profeta do Senhor, sob a minha palavra. Você consegue compreender o poder da palavra? Grande abraço, querida Lorena. Você consegue entender o poder da palavra? Você consegue entender? O profeta Elias declarou que não teria chuva até que ele determinasse. Que palavra é essa, meu irmão? Que palavra é essa? Eu, Paulo Machado, quero declarar sobre a sua vida, Éder. Quero declarar sobre a sua vida, Patrícia Cis. Eu quero declarar sobre a sua vida, Bruna Andréia. Eu quero declarar sobre a sua vida, Ryan. Eu quero declarar sobre a sua vida, o Rafael Andrade, que nos próximos 60 dias vocês vão viver um novo tempo financeiro, um novo tempo emocional, um novo tempo de relacionamentos. Eu quero declarar que várias portas financeiras que estavam fechadas vão se abrir agora. Eu quero declarar que vocês vão fazer negócios que vocês não estavam conseguindo fazer. Eu quero declarar que vocês vão ter visão de novos negócios. Vocês vão encontrar conexões, inclusive fora do Brasil, que vocês não tinham antes. Eu quero declarar isso aqui agora, em nome daquele que está sobre todo nome, em nome de Jesus. É sobre isso. Palavra, libere uma palavra sobre a sua vida agora. Ei, deixa eu te falar uma coisa. Você que está me assistindo aqui agora, você pode liberar uma palavra sobre a sua própria vida? Você pode liberar uma palavra? Eu quero liberar uma palavra sobre todas as pessoas que estão ao vivo aqui agora. Eu quero declarar que nenhuma arma forjada contra você vai prosperar. Eu quero declarar que as sociedades que estavam tentando dissolver por inveja da sua vida, eu quero declarar que elas não serão dissolvidas, na verdade elas serão restauradas. Eu quero declarar que você vai enxergar coisas que você não estava enxergando até os dias de hoje. Quero declarar novos tempos. Eu quero declarar novas glórias. Eu quero declarar glórias desconhecidas sobre a sua vida. Quero declarar que você vai conhecer países que você não conhecia. Eu quero declarar que você vai encontrar a pessoa que você precisa para você ter um casamento extraordinário. Você que já é casado, eu quero declarar que seu casamento está sendo restaurado agora. Eu quero declarar que, de verdade, novos tempos, novas realidades acabam de chegar para a sua vida agora. Esse é o poder
de você usar as palavras a seu favor, palavras de poder, palavras de poder. Eu quero que isso vire um hábito na sua vida. Que hábito, Paulo? O hábito de profetizar a seu favor. Libera uma palavra a seu favor agora, Fábio. Libera uma palavra sobre seus filhos. Libera uma palavra sobre a sua empresa. Libera uma palavra sobre a sua esposa. Libere uma palavra sobre os seus parentes. Libere uma palavra. Ei, deixa eu dizer uma coisa pra você aqui, ó. Ei, deixa eu dizer uma coisa pra você. Nós, do grupo Paulo Machado, nós vamos viver um novo tempo até o final desse ano. Até o final do ano, o Grupo Paulo Machado já terá atuação e sede fora do Brasil. Tá liberada essa palavra. Anota o que eu tô falando. Até o final do ano, o Grupo Paulo Machado vai ter sede fora do Brasil. Eu quero liberar uma palavra sobre o nosso grupo. Tá liberada essa palavra. Eu libero uma palavra. Que já no próximo Método HP, nós vamos ter transmissão presencial em outros estados da federação. E quem não puder fazer na nossa sede em Alphaville, nossa sede mundial, vai poder fazer em uma das nossas bases que estarão espalhadas pelo Brasil. Então você eventualmente que estiver em Pernambuco, mas não puder participar na sede de São Paulo, você vai poder participar em uma sede nossa em Pernambuco. Está liberada essa palavra. Tá liberado essa palavra sobre o nosso grupo. Agora, deixa eu te falar uma coisa. América e Europa, exatamente. Ei, deixa eu falar uma coisa aqui. Você que tá me assistindo. Quem sabe você que tá me assistindo aqui não vai ser justamente um representante do grupo Paulo Machado para a realização do Método HP ou outras empreitadas nossas. Quem sabe, hein? Quem sabe? Bora levar. Libera uma palavra de mundo sobre o Método HP agora. E querido, qual a palavra que você vai liberar agora? Sabe de uma coisa? A vida, ela começa depois do chega. Sem brincadeira, você que tá me assistindo, não tem que esperar sua condição mudar para você começar a liberar palavras sobre a sua vida. Não é sobre isso. Não é sobre isso. É você que determina. Imagine que você esteja comigo agora, aqui no carro, e você queira escutar uma música sertaneja. O que que você vai fazer? Você vai rodar a bolinha ali do carro para sintonizar na frequência que você quiser. Imagine que na vida é assim. Querido, você quer ir para uma frequência milionária, faz assim, ó, roda. Quer ir para uma frequência bilionária? Roda. Ei, faça isso. Aumenta sua frequência agora. Muda para a frequência que você quer. Vou fazer o seguinte. Bora multiplicar. Você pode ter certeza que o universo responde aquilo que você vibra. Vamos vibrar numa frequência de multiplicação agora? Bora mandar essa live aqui, André Leão. Bora mandar essa live aqui, ô Edir, amigo de Deus. Ô Roberta, seja bem-vinda, querida. Bora mandar essa live aqui para pelo menos 21 pessoas agora? Bora mandar? Na verdade, vamos fazer o seguinte. Vamos vibrar numa frequência mais alta. Bora mandar essa live aqui para 30 pessoas? Ô Patrick, bora mandar? Eu vou mandar para 30 pessoas, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Pronto. Frequência mais alta agora. Bora multiplicar, senhores. Bora multiplicar ensinamentos de Cristo. Levar a mensagem mais longe. Então, o primeiro hábito poderoso é o hábito de utilizar palavras de poder. É o hábito de utilizar as palavras de poder. Ei, quem já decolou?
Quem já decolou fala assim, decolei 40, ou então decolei 20, decolei 50, como algumas pessoas já decolaram aí. Fala pra mim, pra quantas pessoas você decolou aqui agora, bora. Libera, bora multiplicar conhecimento, senhoras e senhores. Porque quanto mais pessoas poderosas ao nosso lado, mais fortes nós seremos. Bora multiplicar. Ide por todo mundo e pregar o evangelho, ó. Dica de multiplicação de Cristo. Multiplica, vai. Agora, segundo hábito poderoso. O primeiro, vai anotando para mim, Joyce. Vai enumerando aqui. O primeiro hábito poderoso é utilizar palavras de poder. Utilizar palavras de poder. O segundo é utilizar perguntas de poder. Cadê os corações, senhores? Eu posso ver os corações aqui agora? Perguntas de poder. O primeiro hábito foi utilizar palavras de poder. O segundo vai ser, anota pra mim agora, perguntas de poder. Perguntas de poder. Ei, queridão, anota pra mim aqui, perguntas de poder. Eu quero perguntar uma coisa pra vocês aqui, pra você entender o poder da pergunta. Ô Bruno, o Herbert, ô Jorge, ô Montini, ô Joyce, por que não pode ser você a próxima pessoa a bater $1 milhão? Por que não pode ser você para criar a próxima Apple, para criar a próxima Porsche, a próxima Microsoft, o próximo Facebook, o próximo TikTok? Por quê? Por que você não pode aumentar 5 vezes, 7 vezes o seu faturamento? Eu quero que você que está me assistindo agora transforme todos esses hábitos em listas poderosas que você vai consultar a partir de hoje. Você precisa ter uma lista de declarações. Eu não falei das palavras de poder? Então você vai criar uma lista para você olhar todos os dias. Eu sou ricamente abençoado, eu sou altamente favorecido, eu sou profundamente amado. A riqueza de Deus corre nas minhas veias em avalanches de abundância. Sacou? Agora, você também vai ter uma lista. Observe, você também vai ter uma lista poderosa, sabe de quê? De perguntas. De perguntas. O que é que eu preciso fazer todos os dias, doutora Isabela? O que é que eu preciso fazer todos os dias que vai mudar a minha vida para sempre? O que é que eu preciso fazer todos os dias que vai mudar a minha vida para sempre? O quê? Cara, o que é que eu preciso fazer todos os dias que vai mudar a minha vida para sempre? O que eu preciso fazer todos os dias que vai mudar a minha vida para sempre? O que você vai fazer hoje que pode mudar a sua vida para sempre? O quê? Com quem você tem que se conectar para que você possa faturar 3 vezes mais? Em qual negócio você precisa entrar para que você possa jogar um novo jogo? Em qual negócio você precisa entrar? Com quem você precisa se conectar? Que tipo de coragem você precisa ter a partir de hoje para que você possa ir para o próximo nível? O que você pode fazer hoje que colocará você em outro nível? O que você pode fazer hoje? O que você pode aprender hoje, Wesley, para que você mesmo possa fazer isso e não depender de ninguém? Pensa aí. O que você pode fazer hoje? O que você pode fazer hoje para você jogar um novo jogo? O que você pode fazer hoje? Você que está me assistindo aqui, como você poderia ter um casamento 10 vezes melhor? O que você precisa fazer para você sair de fazer sexo uma vez por semana para fazer 3 vezes? 4 vezes, 5 vezes. O que você precisa fazer hoje para que você possa ter um corpo melhor? O que você precisa fazer hoje para que você possa emagrecer 5 quilos, 7 quilos? O que você precisa fazer hoje? O que você precisa fazer hoje para que você possa ser um cara
que merece 3 vezes mais do que aquilo que você ganha. O que, que você precisa fazer hoje para você passar a respirar novos ares? O que, que você precisa fazer hoje? Ei, o que, que você precisa fazer hoje? O que, que você precisa fazer hoje para você ter um novo relacionamento com seu filho? Você que está com problema no relacionamento com seu filho. O que, que você precisa fazer hoje para você virar protagonista da sua vida? O que, que você precisa fazer hoje para você ser dono de avião? O que, que você precisa fazer hoje para você virar dono de helicóptero? O que, que você precisa fazer hoje? Com quem você precisa se conectar? Que tipo de jogo você precisa jogar a partir de agora? Que tipo de jogo você precisa jogar hoje para que você possa morar no exterior? O que, que você precisa fazer hoje para que você possa ter um final de ano extraordinário? Ei, Natal! O que, que você precisa fazer hoje para você viajar comigo para Paris? Eu não sei se você sabe, eu vou para Paris no final do ano. Do dia 1º ao dia 8 de dezembro. Eu vou com o meu grupo de Mastermind, mas eu abri vagas para você se inscrever e você passar 7 dias comigo em Paris, sendo mentorado basicamente o dia inteiro, indo para Disney em Paris, curtindo coisas extraordinárias em Paris. A pessoa, você vai realizar seu sonho de ir para Paris, seu sonho de ir para Disney, seu sonho de conhecer o Museu de Louvre, onde fica o quadro mais desejado de todos os tempos, que é o quadro da Mona Lisa. Você vai conhecer literalmente coisas extraordinárias. Aliás, é a primeira vez que eu estou abrindo essa possibilidade e talvez encerre hoje para pessoas que não são do meu Mastermind. Você que quer fazer parte, você que quer fazer parte dessa viagem para Paris, cara, sem brincadeira. Nós estamos com uma oferta completamente especial. Coloca seu DDD e número aqui que o pessoal do meu time vai ligar para você e quem sabe você vai estar comigo lá em Paris. Do dia 1º de dezembro ao dia 8. A gente sai daqui dia 1º, volta dia 8. Você que quer participar dessa viagem, lógico, você vai ter que fazer um investimento, mas assim, cara, tá tipo pela metade do preço ou menos. Tá? Coloca o DDD e o número aqui. Você quer ver esse sonho de estar na cidade mais visitada do mundo. Paris recebe 100 milhões de pessoas por ano. Pensa numa cidade espetacular. Até porque, querido, deixa eu falar uma coisa pra você aqui. Você se move na velocidade da sua visão. Ei, sabe o que tá faltando pra vários de vocês? Sabe o que tá faltando? Será que não é uma nova visão? Será que o que está faltando para você caminhar com mais tesão, caminhar com mais velocidade, para você se animar, não é justamente um desafio novo? Que tal um desafio novo para sua vida? Que tal um desafio novo para sua vida? Que tal um desafio novo para sua vida? E tem quanto tempo? Ei, tem quanto tempo? O colega ali falou para mim, ó, só falta o dinheiro. Querido, dinheiro se constrói aqui, ó, na mente. Se constrói aqui, ó, na mente. E se materializa no bolso. Mas ele é construído aqui, ó, na mente. É aqui, ó. É aqui que se constrói riquezas. Talvez você, alguns aqui estão me conhecendo hoje. Gente, deixa eu falar uma coisa pra vocês. Eu sou filho de uma nordestina e de um paulista que moravam em Brasília e chegaram lá sem ter concluído o primário. Eu nasci na cidade mais pobre do Distrito Federal. Gente, até os 5 anos, eu não falava, até os 5 anos e meio. O pessoal achou que eu era mudo. Senhores, eu reprovei a sexta série. Eu precisei da ajuda de 2 supletivos para terminar o 2º grau. Eu mudei de faculdade 3 vezes porque não tinha dinheiro para pagar. Eu já fui um cara que devia R$1 milhão, que teve água cortada, luz cortada, telefone cortado. Senhores, eu fui um cara que pegava R$5 emprestado com o amigo Felipe para poder pagar R$2,50 para ir, R$2,50 para voltar no ônibus 205 que saía de Taguatinga, lá da QNH, e ia para o Gama Oeste. Eu só via a minha esposa uma vez por semana, porque o resto eu ficava focado o dia inteiro. Senhores, eu fui o cara que comprou um Gol geração 3 cor violeta com prestações de menos de R$500 e não consegui pagar o carro. Ficou inclusive com busca e apreensão. Já tive água cortada, luz cortada, telefone cortado, gás canalizado cortado, condomínio atrasado. O pessoal do meu condomínio
O pessoal acha que eu não sabia, mas lógico que eu sabia. O pessoal colocava a mãozinha assim na boca pra falar mal de mim quando eu passava. Olha esse cara aí, não paga condomínio, não paga água, não paga telefone. Olha que vergonha. Senhores, eu lembro da gerente do banco ligar pra minha esposa, falar pra ela separar de mim que eu não prestava porque tava com a prestação do carro atrasado. Senhores, é com essa pessoa que vocês estão tendo essa live. Só que deixa eu falar uma coisa pra você, querido. Hoje, cara, principalmente graças ao Senhor, eu moro numa casa de múltiplos milhões. Ai, ai. O cara que do golzinho atrasado tá fazendo essa live pra você num carro conversível, num Porsche, que foi comprado assim, ó, no débito. Não peguei emprestado com os outros pra poder fazer, não, meu amigo. Comprar da vista. Deixa eu te falar, o cara que não tinha nem dinheiro pra passagem pra ver a esposa uma vez por semana, nos últimos 16 meses viajou para 14 países. Para 14 países. 14 países. O cara que. Rapaz, que loucura, que doideira. Eu lembro até hoje de juntar moedinhas para comprar pão pro meu filho. E cara, hoje os meus filhos já conheceram tantos países. Meu Deus. Deixa eu falar uma coisa para você. As mesmas pessoas que apontam o dedo para zoar do seu momento atual vão ter que levantar para te aplaudir. Se você não desistir, mete a mão no botão do coração e manda essa live aí, pelo menos para 21 pessoas. Chegou a hora de decolar para mais pessoas. Olha para mim aqui, querido. Deixa eu explicar uma coisa para você agora. Se pergunte assim, ó. O que que eu preciso fazer hoje para eu valer 10 vezes mais? O que que eu preciso fazer para ser o próximo Paulo Machado e mudar a minha história? O que que eu preciso fazer hoje? Para de falar que você não dá conta. Para de falar que você não consegue. Se pergunte o que é que você não fez ainda e que você precisa fazer para você viver um novo tempo. O que que você precisa fazer para você ser diferenciado? O que que você precisa fazer? Cara, você tem que se perguntar. A primeira coisa, eu falei para você, declare. Hábito de usar palavras de poder. A segunda coisa, pergunta. Qual a pergunta que você não está fazendo para você ter o resultado que você ainda não tem? Fala para mim. Qual a pergunta? Tem pessoas que eventualmente querem fazer parte do método HP e aí elas falam assim, cara, eu não consigo, eu não tenho dinheiro. Cara, por que que você não fala? Por que que você não pergunta? Por que que você não pergunta para você o que que você precisa fazer? Cara, o ser humano, ele só precisa ter a capacidade de perguntar. E insistir, porque se ele desejar, certa vez o presidente americano perguntou o que que era necessário para eles chegarem à lua, e aí uma pessoa que tem a mentalidade que precisa falou assim, o desejo de chegar lá. Sabe o que você precisa para você andar de Porsche, no seu Porsche? Sabe o que você precisa para você morar numa casa de 10 milhões, de 15 milhões, de 20 milhões? Sabe o que você precisa para viajar para 14 países em 16 meses? Sabe o que você precisa? Você precisa da vontade de chegar lá. Você precisa da vontade de chegar lá. Você precisa de um desejo ardente. Um desejo ardente de chegar lá. Acredite, a maioria de vocês passa o dia pensando naquilo que não quer. Mas o segredo está em você ocupar para sua mente com aquilo que você quer. O grande desafio
não é simplesmente acessar a frequência, é você permanecer na frequência. Paulo, qual hábito, qual o terceiro hábito poderoso para eu mudar a minha vida? Anota, por favor. Desejo ardente. Querido, não é qualquer tipo de desejo. Não é qualquer tipo de desejo. É aquele desejo, ou eu consigo isso, ou eu vou morrer tentando. Ou eu consigo, ou eu morro tentando, mas eu não paro por nada. Escrevam aqui pra mim assim, ó. Eu vou até o final. Escrevam aqui pra mim, vai. Eu vou até o final. Bora, Jonathan Jardim. Bora, Keilane. Bora, Roniel. Bora, Rose Antônia. Bora, John Lennon. Bora, Tátia. Bora, Gleison. Bora, Fátima. Bora, Tatiane. Bora, Lidiane. Bora, Rafa. Bora, Paulo. Roberto. Bora, Sandra. Bora, Vânia. Bora, Marise. Juan. Fernando Jurado. Bora, Rudineia. Bora, Ryan. Carlos Henrique. Luzenildo. Bora, Cilandro. Bora, Patrícia Canto. Bora, Jennifer Antunes. Douglas Silva. Bora, Gabriel. Bora, Nil Antunes. Kátia. José. Bora, Vera. Tiago, manda aí para 21 pessoas. Bora aí, André Miranda. Bora, Júnior César. Bora, Gisela. Bora, Leandro Pimenta. Bora, Inês. Bora. Declara aí, eu vou até o final. Bora. Desejo ardente. Desejo ardente. Desejo ardente. Escreva aí, desejo até o... eu vou até o final. Querido, deixa eu te ensinar uma coisa. Coloque agora um despertador no seu celular. Que despertador? Coloca o despertador dos sonhos. Coloque pelo menos 7 alarmes no seu celular. A cada 2 horas. E aí o que acontece? Toda vez que o despertador tocar, vá para um local onde esteja só você e pelo menos 1 minuto declare aquilo que você quer para sua vida. Pelo menos 1 minuto. Eu vou te ensinar um hábito que vai reforçar esse terceiro hábito, que é o do desejo ardente. Qual é, Paulo? Vou te explicar agora. Se você perguntar, uma das coisas mais poderosas que eu já fiz para alcançar resultados e que eu já vi pessoas fazendo para alcançar resultados em toda a minha vida foi o hábito de escrever e afixar metas. Senhores, um homem sem metas é um homem completamente perdido. Não interessa que nome você dê para meta. Todo mundo que tem sucesso é uma pessoa de metas. É uma pessoa que pensa grande. Só que eu quero ir além. Eu quero que você tenha metas gloriosas. Metas gloriosas. Eu quero que você estabeleça uma grande visão. E eu quero que você a fixe. Eu quero que você fixe essa meta no local que você possa ver. Acredite, você se move na velocidade da sua visão. Se você está desanimado, acredite, você está enganado. Você não está desanimado. Não existem pessoas verdadeiramente desanimadas. Existem pessoas com metas fracas. Não existem pessoas desanimadas. Existem pessoas com metas fracas. Você não está desanimado hoje, querido. Sabe o que está faltando para você? Desafios para a sua vida. Vá anotando aí para mim, vai. Habit 1. Palavras de poder. Hábito 1 que eu já soltei aqui. Palavras de poder. Hábito número 2. Perguntas de poder. Hábito número 3. Desejos poderosos. Desejos poderosos. Desejos poderosos. Querido. Quarto. Anotei. Escrever.
escrever. Você tem que ter o hábito de escrever suas metas e afixá-las. Sem brincadeira, todas as pessoas que eu conheço que realizaram grandes coisas, essas pessoas, elas tinham o hábito, consciente ou inconsciente, de escrever. Se você não tem data para você, se você não tem data, se você não tem meta e você não tem data para bater a meta, você é um homem perdido. Ei, acredite, se é um homem perdido, você é uma mulher perdida. Não é simplesmente sobre falar assim, eu vou comprar um Porsche, eu vou comprar uma casa, eu vou fazer tal coisa. É você escrever e você colocar a data. É você escrever e você colocar a data. Meta e data. Ô, meu amigo, se você quer viver um novo tempo, se você quer ter um dia diferente hoje, deixa eu te falar uma coisa. Coloca a data. Coloca data, meu chapa, coloca data. Coloca data, coloca data. Porque quando você coloca data, cara, você muda de jogo. Eu coloquei a data de bater 1 milhão de seguidores até o dia 31 de dezembro desse ano. Até o dia 31 de dezembro. Ou seja, o tempo tá correndo. O tempo tá correndo. E quando eu falo essa data aqui, eu me comprometo publicamente. Ô Paulo, mas para isso você teria que alcançar mais seguidores nesse atual momento, nos próximos meses, do que você conseguiu nos últimos anos. Deixa eu falar uma coisa para você. Você que se move apenas por aquilo que você está vendo, você ainda não aprendeu o poder das visualizações. Você que se move apenas pelo que você está vendo aqui, ainda não descobriu o poder de você enxergar aqui. Não aprendeu. Você que é movido por condição, não sabe o poder de ser movido por decisão. E querido, tá na hora de você se mover por decisão e não por condição. Ei, tá na hora de você se mover por decisão e não por condição. Eu quero que você escreva aqui pra mim, pra isso ficar entranhado. Escreva assim, ó. Decisão muda condição. Anota aí, vai. Decisão muda condição. Sabe o que acontece? Tem pessoas que acordaram hoje e elas já visualizaram um dia ruim. Ainda dá tempo de consertar isso. Ei, escuta aqui, ó. Ainda dá tempo de consertar essa parada. Ainda dá tempo. Você não tá entendendo. O dia ruim, você começa construindo ele na sua cabeça. Para hoje ser um dia extraordinário, você precisa de uma coisa. Você precisa desenhar esse dia extraordinário na sua cabeça. Você precisa desenhar esse dia extraordinário na sua cabeça. Escreva aí. Eu acordei e já falei, cara, hoje vai ser o melhor dia da minha vida inteira até então. Eu tenho certeza. Eu vou receber notícias que eu não estava esperando. Notícias gloriosas. Porque eu escrevo a minha história. Hoje eu vou fazer um super evento. Inclusive, para quem não sabe, eu estarei ao vivo hoje. Estarei ao vivo hoje em Alphaville, no Centro de Convenções Paulo Machado. E você que está em São Paulo e está nessa live agora, você é meu convidado para estar hoje à noite comigo. Digita palestra aqui. Quem digitar palestra vai receber agora um link para você se cadastrar. Quem digitar agora palestra, você vai receber um link agora. Você não vai pagar nada para participar. Mas você pode levar tudo. Das 19 horas até as 22. Serão 3 horas onde eu vou te ensinar coisas poderosas para você mudar a sua vida. Coloca assim, ó. Palestra é hoje em Alphaville. É hoje em Alphaville. Ok? Você ligou?
Vai chegar um link pra você aí agora, quem editar palestra. Você ligou? Eita ferro. Ó, Paulo, vai ter transmissão ao vivo? Vai. Mas lógico que se você pode participar pessoalmente, você não vai participar aí na sua casa, né? Cancela todos os compromissos pra hoje aí, porque hoje, às 19 horas, vai ser surreal. Já, você que tá muito longe, não pode chegar hoje. É simples. Você vai assistir online. Eu vou transmitir ao vivo, tá? Eu vou transmitir ao vivo. Perfeito? Querido, olha pra mim aqui. Olha pra mim aqui. Você que tá me assistindo. O universo foi criado a partir da palavra. A partir da palavra. A palavra do Senhor. E deixa eu te falar uma coisa. Você não tem ideia do poder da liberação de uma palavra sobre a sua vida. Você não tem ideia. Porque se você tivesse, todos os dias você já acordaria liberando palavra sobre o seu negócio, liberando palavra sobre o seu casamento, liberando palavra sobre os seus filhos, liberando palavra sobre sua saúde. Esses dias, uma pessoa brincou comigo, e aí deu uma risadinha assim. Falou assim, ô Paulo, você vai se dar mal na... você não tem medo de ficar sozinho, quando você ficar mais velho? Isso foi, na verdade, foi pior do que palavra. Foi palavra junto com pergunta. Talvez seus pais ou amigos fazem isso com você direto. Além do cara lançar uma palavra, ele ainda lança uma pergunta. E pergunta, ela obriga seu cérebro a dar uma resposta. Se eu perguntar aqui agora, para cada um de vocês, você não tem medo de ficar sozinho no fim da sua vida? Pensa numa pergunta poderosamente negativa. Essa pergunta poderosamente negativa. Existem perguntas de poder e existem perguntas de fraqueza. Essa é uma pergunta que induz você para fraqueza. Ei, sabe como que eu me vejo com 90 anos, 100 anos, disputando corridas de 5 quilômetros? Junto com a minha esposa, como eu vi um casal de 104 anos e 103 anos ontem. O casal está junto há 85 anos. É assim que eu me vejo. Estão juntos há 85 anos. Só que eu me vejo com uma cara mais harmonizada do que a daqueles senhores. Eu me vejo forte, porque a medicina vai ter evoluído. Eu me vejo super saudável, dando palestras pelo mundo e fazendo sexo selvagem no Plaza Atenier, em frente à Torre Eiffel, em Paris. É assim que eu me vejo. É assim que eu me fiz. Cheio da glória do Senhor. Tendo ganhado milhares de almas para Cristo. Sendo um dos homens mais ricos da face da terra. Um dos maiores filântropos da terra. Um homem com mais de 200 livros escritos. Um homem que com filhos, com netos, com bisnetos. É assim que eu me vejo. Ei. Eu olhei para o futuro e fiquei contente. Eu olhei para o futuro e vi coisas extraordinárias. Eu olhei para o futuro e vi coisas grandiosas. Sabe de uma coisa? Se você prestar bem atenção no dia de hoje, você vai perceber que a sua fase... Olha o barulho, olha o barulho. Você vai perceber que a sua fase... ela não representa o seu destino. Isso é só uma fase. Só que se você ficar, presta atenção, só que se você ficar o tempo todo ocupando a sua mente e falando de coisas que você não quer, ei, é isso que você vai ter.
Sabe de uma coisa? Você que tá me assistindo aqui agora, uma vida é gloriosa. Ei, uma vida gloriosa começa aqui, ó, na mente. Na mente. Uma mudança de mentalidade gera uma mudança de realidade. Querido, bata no peito aí na sua casa agora e fala assim, ó, presta atenção. Minha fase não é o meu destino. Bata no peito aí agora e fala assim, minha fase não é o meu destino. Minha fase é a preparação para o futuro glorioso. Minha fase é uma preparação para o futuro glorioso. Se ligou no movimento? É a preparação para o futuro glorioso. Ei, um dia ruim que você teve ontem não pode ser como se fosse o prenúncio de um novo tempo, de um tempo ruim, e sim um prenúncio de um novo tempo glorioso. Comece a falar assim, ó, olhei pro futuro e me alegrei. Olhei pro futuro e gostei do que vi. Cara, as coisas mais poderosas que você está vendo foram construídas primeiro na mente. Se você for consultar a história da Rolex, você vai perceber que essa super marca, ela foi criada no meio da guerra. Ela sobreviveu à guerra. Sabe por quê, senhores? Porque você não precisa de dinheiro para construir algo glorioso. Você precisa é de uma mentalidade gloriosa. Presta atenção numa coisa. A palavra que sai da sua boca determina a mesa que você senta. E a mesa que você senta determina, ó, a mesa que você senta determina o contrato que você fecha. A minha pergunta é: com as palavras que têm saído da sua boca, com as palavras que têm saído da sua boca, você vai sentar em que tipo de mesa? Porque na mesa que você sentar, querido, não tem como fugir. É o contrato que você vai fechar. Tem mesa que você não está sentando por conta daquilo que você está falando. Querido, nos últimos 30 dias, eu joguei tênis com dois campeões mundiais. Com o Kaká, campeão do mundo em 2002, melhor jogador do mundo em 2007. E joguei com Denilson, campeão do mundo em 2002. Por ironia ou bondade do destino, dois que jogaram no São Paulo Futebol Clube. Time que, quando eu estou torcendo, né? Quando eu estou gastando meu tempo com isso, eu torço. Sempre torci. Eu tinha parado, né, com isso. Mas São Paulo voltou a ganhar, então. São Paulo voltou a ganhar. Meu filho Juan Pablo é daqueles fanáticos. Então, como forma de conexão com meu filho, eu preferi voltar a torcer. Então, você que tá me assistindo aqui agora, deixa eu explicar uma coisa pra você aqui, querido. O futuro glorioso, ele é criado aqui na sua mente. Por isso que uma das coisas mais importantes que você poderia fazer agora é você pegar sua esposa, pegar seu marido, pegar seus filhos ou você mesmo. Pega uma folha branca e começa a escrever aquilo que você vai viver. Eu estarei com meu grupo de Mastermind em Paris do dia 1º ao dia 8 de dezembro. Sabe por quê? Porque eu criei isso na minha cabeça. Eu criei isso.
Eu criei isso na minha cabeça. Senhores, eu moro em um dos três melhores condomínios do Brasil porque eu criei isso na minha cabeça. Na minha rua mora Patrícia Bravanel, Fábio Faria, ex-secretário de comunicação no governo Bolsonaro. Mora aqui, ó, no final dessa rua mora Paulo Vieira. Ali embaixo mora o Celso Portioli, Juninho Paulista, campeão mundial. Viola, campeão mundial de 94. Bilionários, só de cabeça, eu lembro aqui de 4. E quem é esse cara que mora aqui, senhores? É o cara que morou na casa da sogra num carro, num quarto de 9 metros quadrados. Ou você quer ver fã meu? Você quer ver fã meu? Vá conversar com meu sogro. Vá conversar com meu sogro, você vai ver. O cara que é meu fã. Sabe por quê? Porque alguns de vocês não viram de perto. Então pra vocês parece uma fábula. Mas meu sogro viu, meu. Meu sogro várias vezes foi o cara que bancou o churrasco no final de semana quando eu não tinha nem um puto. Só que uma coisa, o meu sogro tem orgulho. Ele fala assim: eu já vi muita gente inteligente na minha vida, mas eu nunca vi um cara esforçado como o Paulinho, que é como ele me chama. Esforçado, assim, mais inteligente, mais bonito, não sei o que pode ter visto, mas mais esforçado eu nunca vi. E é uma coisa, senhores, que, sinceramente, eu tenho pra mim: você pode ser mais bonito, querido. Você pode ser mais inteligente. Você pode ser mais tudo que eu. Agora, querido, você quer garantir uma derrota pra sua vida? Tenta ser mais esforçado do que eu. Tenta. Tenta ser mais esforçado do que eu pra você ver. Você vai perder. Tô querendo te desanimar, não, mas sua chance de perder é enorme. Cara, eu posso perder no esporte, eu posso perder em várias coisas, mas por ausência de esforço, não. Porque o sucesso mora no quilômetro extra. O sucesso mora antes das 8 e depois das 18. O sucesso mora nos finais de semana. O sucesso mora no dia de folga. O sucesso mora nas férias. O sucesso mora naquele lugar onde as pessoas se recusam a fazer. Você pode até ter visto pessoas de sucesso, que você considera de sucesso, sem ter vivido isso. Só se elas herdaram. Só se elas herdaram. Ontem eu tava conversando com uma pessoa, e eu tava muito chateado com os altos e baixos da vida, né? Eu falei: bem-vindo ao mundo real. Só ficou até bravo. Mas, cara, me mostra na história uma pessoa extraordinária, uma pessoa de sucesso que não teve altos e baixos. Me mostra, cara, me mostra. Me mostra na história pra eu apontar o dedo e falar: mentiroso. Não existe campeão que só vive dias de glória. Campeões também sofrem. Campeões têm seus dias não tão extraordinários. Mas eu quero te dar uma chave, eu quero te dar uma senha aqui que vai destravar algumas coisas na sua cabeça. Manda essa live aí para 21 pessoas, vai. Manda essa live para 21 pessoas, que tal? Tem coragem, gente? Manda essa live para 21 pessoas. Manda para 21 pessoas e fala assim: decolei 21. Manda para 21 pessoas e fala: decolei 21. Deixa eu te dar uma chave. Vocês acreditam na fé? Sim ou não? Vocês são pessoas de fé? Sim ou não? Muita gente aí dizendo que sim. Então, deixa eu te dar uma senha poderosa.
querido. Opa, tava mudo aqui. Deixa eu te dar uma senha poderosa. A incerteza, o momento de incerteza, é o melhor momento para você exercitar a sua fé. A incerteza não é o lugar da ansiedade. A incerteza é o lugar para você colocar fé. Senhores, sabe o que é ansiedade? É a fé no pior. E por favor, anota isso, porque é a melhor definição de ansiedade que você vai ter. Ansiedade é ter fé no pior. É uma fé no pior. É a fé no pior. Você acredita que vai dar errado. Ei. Você acredita que vai dar errado. É por isso que eu digo que você se move na velocidade da sua visão. Aquilo que ocupa a sua mente determina como você se sente e determina como você age. E como você age determina o que você recebe da vida. Agora, sabe o que acontece? Eu quero que você coloque um hábito poderoso na sua vida a partir de agora, que é o hábito das conexões poderosas. Sabe por quê? Gente, manda essa live para 21 pessoas. Eu vou mandar também. Manda aí também. Vou mandar aqui também, vai. Bora aí. Manda e fala para mim, decorei. Deus chega para Abraão e fala assim: Abraão, sai da sua terra. Sai da sua terra e da sua parentela e vai para o lugar que eu te mostrarei. E vai para o lugar que eu te mostrarei. Olha o que que Abraão recebeu de palavra. Sai da sua terra e sai da sua parentela. Saia da sua terra e saia da sua parentela. Então, ó, saia desse ambiente. E aí, mestre, tudo bem? Ó, saia da sua terra e saia da sua parentela. Então, ambientes e pessoas. A chave está na Bíblia, senhores. A chave está na Bíblia. Querido, as maiores chaves para você mudar de jogo está sempre ligada a ambiente, está sempre ligada a pessoas. Se você consultar a história de Platão, a história de Sócrates, a história de Aristóteles, se você consultar a história de Roosevelt, se você consultar a história de Steve Jobs, se você consultar a história de Bill Gates, se você consultar a história de Mark Zuckerberg, de Eduardo Saverin, não sei se vocês sabem, o brasileiro que teve um percentual do Facebook e é o segundo homem mais rico do Brasil. De vez em quando ele aparece, inclusive, como o mais rico do Brasil. Esse cara, ele simplesmente estava em Harvard quando ele conheceu Mark Zuckerberg. Foi lá que ele conheceu. É o poder do ambiente, cara. É o poder do ambiente. É o poder do ambiente. É o poder das pessoas com quem você se conecta. Você tá entendendo a parada? Você tá entendendo? Querido, na Bíblia, fora da Bíblia, você vai perceber o seguinte: tudo se resume a pessoas e ambientes. Pessoas e ambientes. Querido,
Presta atenção na palavra. Presta atenção na palavra. Sai da sua casa e da sua parentela e vai para o lugar que eu te mostrei. Foi assim que Deus falou para Abraão? E vai para o lugar que eu te mostrei? Foi não. Vá para o lugar que eu te mostrarei. Vá para o lugar que eu te mostrarei. Não é que eu te mostrei. Ou seja, se o lugar que você está e as pessoas que você está andando não são as pessoas certas, você não precisa esperar ver para você se movimentar. Você se movimenta no invisível. Você se movimenta pela fé. Movimento pela fé. Pessoas de sucesso não se movimentam pelo que elas veem aqui, e sim pelo que elas veem aqui, ó, na mente. Aqui, ó, na mente. Na mente. Tira um print desse momento aqui, ó. Eu vou até tirar os comentários. Tira um print desse momento aqui, ó. Tô com a mão na mente, vai. Tira um print aí. Tira um print desse momento aqui, ó. Aqui, ó, eu apontando para a mente, ó. Aqui, ó. Tira um print aí. Por que, Paulo? Tirar o print para você registrar esse momento. Os tenistas, quando acertam uma determinada jogada, eles têm maneira de fazer isso aqui, ó, pra mostrar, tá aqui, ó, na mente. Eu joguei futebol minha vida inteira, mas sou um cara completamente apaixonado pelo tênis hoje. Completamente apaixonado. E eu vou te falar por quê. Por causa do jogo interior do tênis. Os grandes tenistas costumam dizer que ganham no jogo é aquele cara que consegue ficar a maior parte do tempo focado. Se duas pessoas estão no mesmo nível, vai ganhar quem conseguir manter a maior parte do tempo concentrado na bolinha. Querido, na vida, para você bater o seu primeiro milhão, você jogar outro jogo, é a mesma coisa. Ganha esse jogo quem consegue se manter a maior parte do tempo focado naquilo que quer e não naquilo que não quer. Ei, pare de falar das coisas que você quer esquecer e passe a falar das coisas que você quer viver. De novo, pare de falar das coisas que você quer esquecer e passe a falar das coisas que você quer viver. Sacou a parada? Coloca uma bolinha de tênis aqui, ó, pra mim, vai. Coloca uma bolinha de tênis aqui. Como o nosso amigo Kaique aí colocou, coloca aí uma bolinha de tênis aqui. Essa bolinha de tênis vai representar o foco. Bora. Ela vai representar o foco. Ela vai representar o foco. O foco naquilo que você quer. Talvez até o momento dessa live, você era uma pessoa focada em coisas erradas. Lembra do apóstolo? Esquecendo-me das coisas que ficaram para trás, sigo olhando para o alvo. Tá na Bíblia. Alvo. Ei. Alvo. Foco. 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 Eu, se você, começaria a jogar tênis. Mas se você não jogar hoje, passe em algum local e compre uma bolinha de tênis. Pede pro seu marido comprar, pede pra alguém. Peça aí pelo Mercado Livre. Compra uma bolinha de tênis. Cara, pra você lembrar de se manter focado. Pra você lembrar de se manter focado. Pra você lembrar de ser preciso. De colocar a mente naquilo que você quer. Porque as pessoas o tempo todo vão buscar tirar você do seu foco. Não deixa. Se mantenha focado. Se mantenha firme, porque você se move na velocidade da sua visão. Você se move na velocidade da sua visão. Ontem eu estava jogando tênis com o Sérgio Bertolucci.
amigão, coração. É, e teve um momento que tava 4-2 pra ele. E nesse momento eu lembrei justamente dessa frase dos tenistas que eu ouvi quando tava vendo o documentário do Francis Tiafoe, um americano bom pra caramba no tênis. Falei, ganha quem passa mais tempo focado na bolinha. E naquele momento, cara, a impressão que eu tive foi que o mundo desaparecesse. E eu falei, cara, a partir de agora só existe essa bolinha. Eu fiz isso durante o jogo. E como sempre foi um jogo altamente disputado, Sérgio Bertolucci, você tem ideia, teve situações da gente trocar 40 bolas. Você vê o nível de foco a que a gente chega. E 4-3, 4-4, 5-4. Aí o Sérgio empatou 5-5. E aí depois eu ganhei 7-5. Ou seja, depois que eu passei a focar, olha que interessante. Eu ganhei 3 games seguidos. O Sérgio ganhou 1 e eu ganhei mais 2. Ou seja, eu ganhei 5 games e ele 1. Depois que eu coloquei aquilo na minha cabeça. Deixa eu te explicar uma coisa aqui. Uma visão deslumbrante de futuro provoca uma ação poderosa no presente. Eu lembro quando, ainda esse ano, eu falava pra vocês aqui que eu iria jogar na categoria A, quando na verdade a maioria falava que eu tinha que jogar na C. E sabe uma coisa interessante? Agora que eu tô criando nível para jogar na categoria A, já consigo trocar bola com praticamente qualquer um. Se eu não ganhar, vou pelo menos fazer games. Só que o que acontece? Agora que era para ficar confortável, eu vou levar pro desconforto de novo. A partir de hoje eu vou começar a treinar com pessoas de categoria especial. O Elmer vai ficar louco comigo de novo. A partir de hoje, vou continuar jogando com outras pessoas, lógico, mas eu vou treinar agora com pessoas de categoria especial. Porque quando eu percebo que eu tô chegando num nível onde vai ficar confortável, aí pra mim acabou. Aí eu sei, eu tenho que mudar de nível. Eu tenho que mudar o jogo. Paulo, mas agora que você tá chegando no nível, pois é. Mas é assim que eu sempre mudei o jogo. Foi assim que eu saí de 1 milhão de dívidas para construir 7 negócios milionários. Indo pro desconforto. Como é que eu comprei uma cobertura triplex quando eu morava num quarto de 9 metros quadrados? É por isso que eu não respeito a preguiça de alguns de vocês. Esse medo. Eu morava num quarto de 9 metros de favor. E eu comprei a cobertura triplex. Com que, senhores? Com uma coisa chamada fé. Para de comprar as coisas com dinheiro, compro com fé. Você tá entendendo a parada?